Obrigado a todos por terem vindo. Vamos continuar com esta grande noite do Rock and Roll, 27 aniversário da Rádio Camarário. Route 70 on the stage. You're the
Obrigado aos meus amigos por terem vindo, obrigado ao público maravilhoso do Orla por nos acompanhar aqui hoje. Obrigado ao pessoal de Estremoz por me trair e quiçá a minha missão. Ok, retrospectiva dos anos 70, os UBF nasceram em 78. E nós estamos a fazer uma transmissão tanto do rock como a seguir já se disse. Mas agora vamos explicar uma das grandes bandas emblemáticas de Doors. Kelly Warren, Jim Morrison, The Doors of Desolation. Ok? Vamos criar e calar o espelho dos instintos, os ácidos. Thank you.
Estes dois pedidos são de forza. E o anual também está aqui apresentado. Somos a sangue dos mares. Somos a sangue da pedra. Mais uma vez, eu estou assim, me disse,
Jesus.